Salve galera, ainda tô aqui, mano, tô amando usar esse teclado, realmente muito bom, mas eu quis comprar umas keycaps pra deixar ele um pouco mais bonito, não que ele não seja, mas tá muito simples, tá ligado? Comprei essa da Redragon chamada Scarab, ela é PBT e feita com double shot. Double shot é uma forma de você fazer as keycaps que tá impresso, a letra, o número, etc. Faz parte da keycap, não é uma coisa adicionada a ela. Ou seja, se você tem um double shot bem feito, a letra não vai desgastar, não vai sumir, ela vai ficar muito boa, vai manter a qualidade da keycap e também deixa transparente a letra, já que ela faz parte da keycap em si, e deixa o RGB sair por ela, né? E também ela é do formato pudim, que eles chamam, né? Que eu ainda nunca testei. A lateral é transparente. Vou até mostrar aqui pra vocês. Eles têm aqui essas opções de cores. Eu escolhi o preto para combinar com o teclado. Pra mostrar pra vocês que eu tava falando de formato pudim, mano, é isso aqui, que a lateral é transparente, em cima, qualidade boa da keycap. Eu já vi algumas keycaps transparentes, assim, 100% transparente, e particularmente eu acho muito feio, mano. Mas assim, essa pudim sempre me chamou a atenção, ela dá a impressão de ser transparente. Parece que é tudo junto, assim, só essas partezinhas pretas em cima, cada uma. Sensação muito maneira, estética muito boa. E normalmente eu prefiro deixar uma cor estática, tá ligado? Essa é meio que a minha vibe. Keycap, cara, é um bom custo para você mudar completamente o seu teclado e o setup inteiro junto com ele. Vou deixar o link desse teclado e das keycaps aqui na descrição, caso vocês queiram ir comprar. E eu sou afiliado da Amazon, então se vocês comprarem por esses links aí na descrição, vocês vão me ajudar bastante. Eu agradeço muito. Tamo junto, rapaziada. Valeu.